Olá pessoal, aqui é o Ririu. Vamos continuar a nossa campanha com a Abissínia. Estamos aqui no meio de uma pequena, nem tão pequena, revolta religiosa dos monofisitas. Mas enquanto isso, nós estamos aqui invadindo, pressionando o claim da minha esposa Dionísia de Portici, o claim sobre o baronato de Portici. E então, aqui eu vou colocar só, não vou deixar os caras mais, né? Não tem muita escolha, vamos botar os melhorzinhos só pra. Para vermos o que vai. Então, nesse caso, vamos. Meruala caiu, mas tudo bem, deixa quieto. O cara ali se rebelou. Tem guerra com todo mundo também. Como é que esse aí tá correndo? Benevento. Então, se eu não precisar lutar, pra mim melhor, ué. Mas vai demorar pra cair essa coisa aqui, mas. Outro que não gosta de mim, pra variar. Vou matar alguém. Condessa de acordar. O pessoal não quer se juntar a mim. Acho que. Deixa assim por enquanto. Vamos ver aqui, deixa eu ver. Vassalos. Sempre é bom darmos um jeito nos que não gostam da gente. O espião é o amaldiçoado. O irmão que fundou a facção, não. Doido lá de uma sala. Deixa quieto. E os caras se juntaram ali de novo. Isso aqui vai dar uma dor de cabeça. Já vi isso. 13%. Já? Ok, parapeito. Muito bom. Deixa que caia. Não deu 250%. Mesmo assim, novo para peito. Oxe, menos 15 já. Ainda contam do coisa. Morreu. O cara não gosta de mim e eu sou herdeiro dele. Ou seja, né?
precisa nem dizer o que vai acontecer, então. Reinforcements, ótimo. 60% só, tá. É parapeito também. Agora gosta de tirar os outros parapeitos, hein? Vai tomar 3 anos. Ah, é. Não é o fim do mundo. É, tchau pra ti, cria. Eu herdei. Total. Total. É lá no Cafundó do Judas, mas, né? Tem 6 de taxa, que eu vou reclamar. 6,7. Caçal. Ah, claro. Tinha sofrido um cerco, tá. Mas alguém não gosta de mim? Aidab. Vamos ver. Converter o pessoal em Gondar, ótimo. Só 90. Só 90, tá. Deixa quieto então. Ao próximo da lista. Onde acordar, deixa quieto também, tá. Sei não. Próximo da lista. O cara tá em revolta com quem? Esse Hakim. Barracos construídos em total, nem sabia que tava sendo construído. Ah, bom, tá, foi o que eu herdei, tá. É, acho que você vai logo. Onde é que saiu essa turma aqui? Prefeito Abraão? É, tu fica por aí mesmo. Não. O que é? Evento? Shop de evento? Fica esperando eu voltar então. Ah, 78% recém. Encate caiu. Cerrar o balcão, vamos ver. Tinha que separar uma briga entre a minha meia-irmã Lixan e outra criança. O coração de Lixan está cheio de inveja. Invejoso. Tecnicamente, esse bondoso é bom. Ótimo. Oitenta e 5%. Mais um sob cerco.
descobriu, mas não descobriu, tá? Quer dizer, escapou, mas não descobriu. Explosão de esterco, vamos ver. Ótimo, finalmente caiu aqui. Capturamos dois. Toca, caiu. Vamos lá. Tá no revólver. Desde que não venho pra cá, porque se matem por ali. É, vamos pra cima, vamos lá pro norte. É, alguém morreu. Ou não. Morreu. Não vi aviso? Esqueceu de passar o aviso? Então, peraí, uma coisa aqui. Preciso matar esse cara. 55% só. Ah, vamos tentar. Vai que dá certo. Ver aqui. Cadê o meu espião? Dá pra convidar? Ok, deixa quieto. Quarenta e 9%. Religiosos custam engondar mais um. Outra monofisita. Reconversão. Quero nem saber. Vai desembarcar onde agora, criatura? Sendo pra me atacar. Acho que se converteu. Setenta e 3%. Noventa e 8. Tinder caiu. Eu tenho uma sobrinha. Sem hard. Neápolis caiu, ainda tenho. Ixi, tem mais dois ainda. Vamos ver com o Maia agora. Ortiz. Ortiz é o último baronato. Por que não atacou ele primeiro? Ok, sem problema. Esse não aceita, só pra. Não, certamente não. Nem sei se eu vou ganhar, vai ser minha mulher, mas tudo bem, deixa quieto. Enquanto isso, eu vou juntando dinheirinho que eu vou precisar pra.
pra atacar essa coisa aqui de novo. Os caras estão com 3 mil apedreados. O Emilist disse que ele é melhor que o carinha, deixa eu ver. 19, o cara tem 20, é. Então, onde é que tu é mesmo? Porque assim vai cobrar imposto. A Dionisa, constantemente chateada, eu fico falando sobre as novas. Nova moda que ela ouviu. Agora ela quer que eu introduza essa moda na corte. O dinheiro é seu dinheiro, cara idoso. Vou considerar introduzir uma nova moda na corte. Não, vamos lá. Todo mundo quebrando pau aqui. E eu não sei porquê, mas eu acho que eu não sei porquê. Eu tô bem desconfiado que tanto a Hungria vai vencer essa guerra quanto a Itália vai acabar se separando, porque agora tem guerra com a Hungria, vazando a Bavária. Tá jantar do meu lado, tudo bem. É Itália Revolte. Não, deixa quieto. Não é problema meu. A Aquitânia tá. O Mike caiu, ótimo. Olha o tamanho da Aquitânia. Até Brabant e a Holanda se separaram. Champanhe. Outro monte de champanhe também. É, a França tá apanhando. Coisa boa. Condado de Kern. Não sei por que, mas eu tô achando que vai sair o. A Britânia vai acabar. Britânia não. A Bretanha. Não é Britânia. Bretanha, Britânia. Eu acho. Algo assim. Deixa quieto. Vamos continuar nossa guerrinha aqui que é melhor. Finalmente vamos cercar Portici. Que, né? Tá ficando chato já. 5%. Tá, vai lá. Nada aqui ainda. Páscoa. Coste lá, tá? Bom que termine. Ninguém? Não, não tem. Sou eu sozinho tentando matar o cara. Ah, quando você observa alguns passarinhos voando pelo ar, porque o homem não pode fazer o mesmo? Algo já houve tentativas não sucedidas de voar, papapá. Vamos tentar voar? Ou não? Tá, vamos tentar voar. Melhorar meu learning. Cento recém. Então, 43%. Ou seja, poderia ter
claro que ele não vai aceitar. Somente por Tite mesmo ainda tá. Mano, missão de construir uma máquina voadora. Passo muitas horas lendo velhos tomos decorados para aprender sobre os ativos que falharam para evitar os mesmos erros, tá? Somente chega um ponto que você sente que aprendeu o suficiente para começar a construção de um protótipo. Ok. Hein? Mas por quê? O que houve? Como assim? Mas ele não era. Não entendi. Sinceramente, eu não entendi. Tô quieto. Foi só pra eu trocar o cara. Agora o cara não gosta de mim. Não gostando de mim. Não vai coletar taxas ali que pode ser que o cara te ataque com tumor e tumor. Eu não entendi o medo antes, mas uma vez que você sentiu. Uma vez que você tenha sentido sua perna tremer, meus dentes baterem com medo, é difícil continuar bravo. Ótimo, perdi o trecho de bravo. Abate também vai cair. O protótipo da máquina voadora estava quase completo, mas provavelmente não seria de bom tom pilotar a coisa eu mesmo, tá? Felizmente, você conhece diversos candidatos promissores que poderiam ser persuadidos a tomar parte neste salto histórico de fé em mim. Otis, o filho do cozinheiro, acima do peso, para variar. O coleto. O cuidador de cachorros, Eldrick. Ou o cachorro da filha do ferreiro. Ah, o Meldrick. Encontra um precipício pode lançar, o Melk hesita, mas após algumas ameaças ele aceita ser amarrado na invenção, você empurra ele do precipício e espera pelo melhor. E ele vai direto pro chão como um saco de pedra. Ok. Ele está machucado e todo quebrado, mas está vivo. A máquina com uma falha. E para tornar as coisas ainda piores, outro estudioso em Gondar alega ter feito uma máquina profissional. Quando você está pronto a se render, o Dr. Melk dá um sorriso sem dentes e diz: eu tenho um plano. Eu acho que eu vou me arrepender, mas vamos escutar. A parte caiu. Vamos matar meu sobrinho. Setenta por cento.
Como ele fez isso será para sempre um mistério, mas Melvin conseguiu roubar a máquina voadora do meu rival. Ele sobe até o precipício. Ele leva as coisas até o precipício, mas o sorriso dele some quando você informa que ele vai voar novamente. Alto manda ele de novo pro precipício e lava ele de novo até o chão. Ok. Bom, felizmente não foi só a minha máquina que não voou. Tá bom. Mais uma revolta. Ok. Sinto que minha meia-irmã Lixã é muito cínica para a idade. Quer ser cínico, seja cínico, então. O que eu vou fazer? Ótimo. Deixa eu ver uma coisa. Isso aqui não vai dar mesmo? Então vamos ver. Menos chance ainda. Chance por chance, continua tentando matar esse aqui. Apesar do seu esforço, parece que os segredos do bolso terão que ser descobertos pelas futuras gerações. Suas tentativas foram infrutíferas, mas aprendeu muito sobre o valor da ciência e da pesquisa. Meu learning melhorou. 2 pontos, ótimo. Quanto eu tenho agora? 7. Fortiche 80% recém. 85. Senar caiu. Fazer o quê? Conde Antônio de Goiânia, evidências bizarras e repulsivas sobre o prefeito Berta de Chekerafta. Preferências sexuais do prefeito Berta de Chekerafta. Como eu devo usar? Denunciar ou não? Possessed, depressed, caso. Ah, não, esse aqui. Não gosto de mim, deixa quieto. É, tinha que a sala mais chegou a um. Esse lugar gosta de mim, o resto é o resto. Sim, já caiu. Tem que se mover em grupo agora ainda. E Portite finalmente caiu. Depois de 4 anos de guerra. 4 anos e 4 meses. Ótimo. E na verdade o que aconteceu foi só que ela ganhou um condado. Um baronato. Toda essa guerra por causa disso. Mas ok. A melhor parte. A melhor parte é que eu vou ter que voltar a pé. E meu caminho tá trancado aqui agora. Ou seja. Como é que tá aqui? 800, 900, não é? Não adianta, tem que pegar aí.
ter que voltar a pé agora. Ah, fica ali. Ah, não me diga que os caras vão me atacar aqui. 29. 29. Não falta mais nada ainda. Que inferno, agora o cara vai querer me atacar. De agosto. 25. Não vai prestar. Tem que lutar, fica todo mundo aí então. O cara herdou lá. A usurpadora. Escapou, então vambora. Vocês estão me tirando, né? Só pode. Sério? E é óbvio que eu vou perder. Não, vou ganhar, por milagre. Quem disse que eu queria brigar? Só quero atravessar isso aqui. Ah, mata mais 2.000 lá ainda. Que raio que eles querem tanto me atacar? Sério? Teria sido melhor se eu tivesse debandado todo mundo. Posso fazer isso? Manda todo mundo embora. Do jeito que tá. Não sobrou ninguém agora. Longe do monastério próximo, parar de comerciar por supplies. Tá, pá, pá, pá. Usualmente conversando, trocando conhecimento. Ok. Poder procurar sua companhia mais. Que
e Hércules. Some todo mundo, sobrou só os meus. Esse cara aqui. Por que vocês vão me atacar? Só... Sinceramente, cara, olha-te. O cara herdou lá o outro gado. Não, mas tá, acaba logo no exército. Mais hereges. Já tá muito comprido esse vídeo, depois eu vejo se eu consigo escapar daqui, porque ficar meus retinos presos aqui agora, essa porca dessa revolta italiana aqui. Obrigado por estar acompanhando, até a próxima.